Hace barulho. Tá vendo ou não tá vendo o espírito? Porra, que lugar é esse? Isso tá bagunçando minha mente. Tá, só tem um caminho passar por baixo ali mesmo. Eu acho. Tá, não tem como subir. Cara, esse jogo foi muito louco, cara, que criou, mano. Isso aqui provavelmente é a imaginação da criança. Ou realmente é um sonho. Cara, aqui tá fechado. E tem um monte de garrafa no caminho. Com certeza, se eu tombar, vai vir um bicho me matar. Calma. Por que aquela porta balançou? Entra! Ai, meu Deus, vou morrer. Fecha a porta aqui. Será que parece que o bicho desapareceu aqui mesmo? Caramba, mano. Isso aqui é aventura, ó. Quero tombar essa aqui que tá mais no meio do caminho. Ele desaparece onde eu faço o barulho. Bom saber. E se eu fizer isso e tombar as caixas, ele vem? Não. Se eu derrubar com meu pezinho de bebê. Tá, também não. Ótimo. Então só tem que ter cuidado com essas que estão em cima das caixas.
Opa, outro desenho. Aqui já parece que o pai foi embora, levando uma bolsa. Ah, sei lá. Que é esse desenho? Final do jogo. Provavelmente vai ter o final do jogo, eu vou entender. Eu acho. Não era pra agachar, não, quero um ursinho. Eu não sei de onde tá vindo o bicho. Era um quarto aqui sem nada. Caralho, o bicho veio! Eu não fiz nem barulho. Provavelmente é a missão de conquista de não alertar esse bicho nessa fase. Provavelmente. Eu esqueci de olhar as conquistas no jogo. Na Steam. Um bebê ninja. Só pra entender mesmo. Alguma coisa caindo em cima da garrafa quebra e alerta. Um monstrão lá. Será que no meio de todo essa treta aqui tem desenhos? Eu estou debaixo do negócio, eu estou debaixo do negócio, eu estou debaixo do negócio. Eu estou debaixo do negócio. Cara, eu vou morrer aqui. O bicho, ele quer me matar de qualquer jeito. Sobrevivi. Caramba, mano, que doideira.
Eu tenho a vontade de quebrar todas as garrafas agora. Entra aí, boneco. A mãe deve ficar doida com essa criança. Quebrando as garrafas dentro de casa. Tem nada. Opa. Cara, acabei de estar em pé agora. Como é que não deixa você em pé? Caraca, cheio de bug, né? Tá, dá um web, uma coisa de cada vez. Se eu vier pra cá e quebrar uma garrafa, não vai ter pra onde eu correr. Então o negócio é chamar a atenção do bicho, quebrar logo tudo de uma vez. Ai, ele veio daqui! Ele veio daqui! Ai! Ele veio daqui! Caraca, que susto! Eu pensei que o bicho ia vindo ali na frente! Caralho, de onde essa porra veio, mané? Não, calma aí, agora eu fiquei bolado. Vai pra lá. Caralho, o bicho brota do nada, mané. Ó, não tem mais garrafa nenhuma aqui pra encher o saco, não, hein? Porra, joguei lá embaixo. Você vai pular lá embaixo? Vai lá. Ah, vai lá. Tá, tem coisa lá do outro lado. E agora, qual é o caminho certo e qual é o caminho errado? Porque eu quero ir no caminho errado primeiro. Quero nem saber qual é o desenho. No final das contas, aqui é só para dar a volta. Então estou no caminho certo. E essa garrafa aqui, você bebe dessa garrafa? Ó. Nem quebra, nem força pra jogar ela. Essa aqui quebra. Ai, eu vou me cortar quando eu cair.
Meu Deus, eu vou cortar meu pezinho de bebê. Cheguei no lugar onde eu tenho que colocar minha estrela. Mas primeiro, deixa eu explorar aqui em cima. Eu ainda não fiz a conquista do desenho, então tem desenho perdido ainda. Ou estou errado? Ai. Tá, desci aqui já era. O elefantinho rosa. Calma aí, mãe. Deixa eu só ver se tem mais alguma coisinha que eu tenho esquecido. Eu já explorei já, não tem nada não. Perdi alguma folhinha. What's this? You don't know what an elephant is? I'm the largest Eu quero uma elefante rosa. Mãe, dá meu elefante rosa. Meu elefante! Ai, meu Deus! We got the final memory. Let's hurry. Vamos nessa para onde, meu Deus? Estou perdido. Eu quero o desenho. Tá faltando os desenhos. Tá, dá um aguento aí. Meu último desenho, diz que é o último, diz que é o último. Ai, que beleza. Pronto, vou sair desse mapa feliz da vida. Que porra de lugar é esse aqui? Ai, tudo tão claro. Não tem como me esconder. Ó, tá acontecendo alguma coisa. Fiquei dentro do boneco. Vai dar merda. A mulher parou de cantar. Mulher, minha mãe parou de cantar. Ai, a porta abriu sozinha. O bicho apareceu. Ainda bem que essa porta quebrou sozinha. Ela me a bloqueou. Cara, o bicho tá aqui ainda.
Ele aqui ainda? Caralho, mas que doideira, mano. Desce, gente. Abre logo. Ai, velho. Jogava pra tudo em cima. Sabia, mano.